Essa mensagem é para você que já toca o violão, que quer ter o seu livro musical. Muitas pessoas vão querer encomendar já livros prontos. Eu já trabalho no sistema de você faz as suas canções, você faz o seu livro musical, de qualquer canção, de qualquer estilo, louvor, de missa, de igreja, né, de popular, de sertanejo, de tudo, anos 50, 60, 70. Então, você me encomenda essas cifras. Eu vou preparar você conforme se encontra no meu canal, com asterísticos, né, você tem na batida da música, e aquela batida que você não conhecia, você tem como acessar o meu canal, livre acesso, os vídeos ensinando as batidas, né? E assim você vai ter um livro musical das músicas do seu interesse. Se você comprar isso pronto, você vai ter muitas canções que você não gosta, que você não conhece, você não quer aprender, tocar. Então, dessa forma não. Você faz a lista de cada canção e você assim vai poder depois imprimir quantas cópias quiserem e montar o seu livro musical. Qualquer estilo. Então, encomende as cifras musicais de qualquer canção, de qualquer estilo, rock, samba, sertanejo, 50, e receba por e-mail essa cifra, quantas quiserem. E assim vai ser mais fácil e uma qualidade para você ter o seu livro musical. Ok? O telefone está na tela e liga para mim, entre em contato pelo meu WhatsApp. E você saberá todos os detalhes de como adquirir e como efetua o pagamento para essas cifras. Faça sua pasta musical. É muito melhor desta forma, porque você vai ter aquilo que você gosta, do seu interesse. E vai receber isso de uma forma organizada. As cifras organizadas, os acordes com as bolinhas, os asteriscos indicando o momento certo da troca, o nome da batida, com qualidade. Ok? Valeu! Fiquei sabendo por outras pessoas que você não vai ficar comigo, que pra você tudo acabou, fim de caso, fim do nosso amor. Me pediu um tempo, disse que era pra pensar que o seu amor por mim nunca vai acabar. Então volta e fala pra mim que é mentira, que não vai me deixar por ninguém. Então volta e acaba de vez com essa angústia e diga pra mim, pois não custa, que sempre vai me amar. Me pediu um tempo, disse que era pra pensar que o seu amor por mim nunca vai acabar. Mas o tempo está passando e nada de você voltar. Estou confuso, não sei em quem acreditar. Então volta e fala pra mim que é mentira,
que não vai me deixar por ninguém. Então volta e acaba de vez com essa angústia e diga pra mim, pois não custa, que sempre vai me amar. Então volta e fala pra mim que é mentira, que não vai me deixar por ninguém. Então volta e acaba de vez com essa angústia e diga pra mim, pois não custa, que sempre vai me amar. Aprendendo a batida samba. Na minha opinião, é a batida mais complicada para se ensinar. Nós vamos dividir ela em duas etapas. Fazendo tudo para baixo. A primeira etapa. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Então eu estou dividindo aqui em duas contagens. Um, dois, papá. A segunda contagem. Um, dois, três, papá. Tem que ter a contagem alta para dominar a batida, senão não vai conseguir. Batida samba. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. A primeira contagem dá um, dois. Um, dois e papá. A segunda, um, dois, três, papá. O polegar só faz os dois número um. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Fazendo várias vezes. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. A qualidade da batida precisa que esteja, que tenha subida superficial. Precisa ter força. Um, dois. O papá só na segunda vez que tenha subida. Um, dois, três. Um, dois, três, papá. Então essa subida, ela vai entrar superficial, suave. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. É ela que vai dar a qualidade da batida samba. Essa subida suave, sempre contando alto. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. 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 Sempre repetindo. Várias vezes, posso fazer uma posição qualquer. Vou fazer aqui o Lá maior. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Vou aumentar um pouco a velocidade. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. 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 Não pode ter preguiça para treinar todos os dias. Dedique ali meia hora estudando todos os dias, até dominar. Não é da noite para o dia. Vai demorar você dominar essa batida do samba. Com muita contagem alta.
Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Comece bem devagar. Dois, papá. Um, dois, três, papá. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Depois tente fazer mais rápido. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Mais rápido ainda. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Com o tempo, o polegar vai sair fora e fazer tudo com o indicador. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. Estou usando a técnica da mão de esquerda abafando o acorde. Isso só para quem tem muita experiência. Vou fazer em pestana aqui um sol e um lá. De novo. Paciência. Não é uma batida que é da noite para o dia que você vai dominá-la. Pegando aqui a sequência da canção, você tem aqui o Lá, o Si menor, o Mi e o Lá. Esse Lá com o Mi vai estar entre parênteses, então vai acontecer um quebrado. O que é o quebrado? Por isso que o samba aqui tem duas contagens número 1. Onde a primeira, 1, 2, papá, a segunda muda para o Mi. 1, 2, 3, papá. 1, 2, papá. 1, 2, 3, papá. 1, 2, papá. 1, 2, 3, papá. 1, 2, papá. Dois acordes. Isso vai acontecer nos momentos que estiver entre parênteses. Então, seguindo aqui a estrofe, ficou 1, 2, papá, 1, 2, 3, papá. Fazendo aqui o refrão, Lá, Dó sustenido menor, o Si menor quebrando com Mi. E o Lá vai quebrar com Mi também. Fazendo essa parte do refrão.
Eu posso fazer o acorde emprestando no Lá. Vai ficar mais Fá com Dó sustenido menor. Aí é opção. Um, dois, papá. Um, dois, três, papá. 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 Um, dois, papá. Treinamento técnico. Repetir, repetir, repetir. Aqui estou apenas dando um exemplo. A você, o estudante, precisa repetir bastante. Daí a música, a essência da canção é isso. Fiquei sabendo por outras pessoas que você não vai ficar comigo, que pra você tudo acabou, fim de caso, fim do nosso amor. Me pediu um tempo, disse que era pra pensar que o seu amor por mim nunca vai acabar. Então volta e fala pra mim que é mentira, que não vai me deixar por ninguém. Então volta e acaba de vez com essa angústia, e diga pra mim, pois não custa, que sempre vai amar. Me pediu um tempo, disse que era pra pensar que o seu amor por mim nunca vai acabar. Mas o tempo está passando e nada de você voltar. Estou confuso, não sei em quem acreditar. Então volta e fala pra mim que é mentira, que não vai me deixar por ninguém. Então volta e acaba de vez com essa angústia, e diga pra mim, pois não custa, que sempre vai me amar. Então volta e fala pra mim que é mentira, que não vai me deixar por ninguém. Então volta e acaba de vez com essa angústia, e diga pra mim, pois não custa, que sempre vai me amar.